They said they wanted speed. They said they wanted power. Olá, bem-vindo ao canal Revirap TV. Nós somos a Revirap e trabalhamos exclusivamente com Hondas modelo 2007 acima. Civics, Honda Fit, City, HR-V, CR-V, Accords V6 2.0 Turbo, Civics Touring, Civic SI do modelo 1.5 Turbo. Trabalhamos também com os K20, K24 de nona geração. E o que a gente trouxe para vocês aqui hoje é um Fit manual, modelo 1.5, que chamamos de estágio 3. Todas as peças instaladas nesse carro são feitas pela Revirap. Esse carro conta com o remapeamento da central através do aparelho K-Tuner. Esse carro conta com um downpipe, para quem quiser chamar de coletor, que sai ali do cabeçote para entregar para o escapamento. E ele tem um sistema de filtro da Revirap. Dá uma olhadinha aí o acabamento e a qualidade dessas peças. Primeiro, o sistema de filtro. É esse sistema de filtro que está instalado nesse carro. Agora dá uma olhadinha na qualidade deste downpipe. Esse Fit, portanto, tem o estágio 3, porque tem três peças de performance instaladas nele. A K-Tuner, que cuida da parte da calibração da ECU, é feita acessando o próprio programa da Honda. Lembrando que você pode ter essa calibração em qualquer um dos Hondas 2007 acima que a gente atende. Basta escrever para o e-mail que está aqui embaixo, revirap@revirap.com.br, para saber como isso é feito no sistema Boomerang. É isso mesmo, você recebe o aparelho na sua casa e na sua garagem você vai ter a possibilidade de receber a calibração. Quanto ao sistema de filtro e o downpipe ou o coletor, ele pode ser facilmente instalado por qualquer mecânico. E o que fizemos hoje? É sempre bom lembrar que o que a gente faz com dois carros em um teste é simplesmente para gerar para você o conhecimento, a noção do que um carro desse 1.5 aspirado com essas três peças instaladas, pode fazer diante de um Renault como esse, que tem um câmbio CVT super eficiente, um motor de 143 cavalos, de 20,3 kg de torque. E a gente vai colocar esses carros lado a lado, tanto parados como em movimento, para você entender o que o seu Fit pode ter com esse pacote. A parte da recalibração da central pode ser feita com algo em torno de 1 a 2 horas. Você só precisa ter um laptop com Windows e com internet para que isso seja feito. A parte do downpipe é de facílima instalação, como eu já disse. Sistema de filtro, a mesma coisa. Então a gente vai, a partir de agora, estabelecer esses testes. O primeiro teste é saindo parado. E eu quero lembrar a você, eu quero que você olhe e preste bastante atenção aí no vídeo, por conta da diferença que você vai ver na largada do Fit para o nosso Renault 2.0, de que, na verdade, o pé foi no fundo do acelerador no Renault antes que o Fit pudesse tirar o pé da embreagem.
Esse carro é CVT, esse é um carro automático. Então, imediatamente a partir da terceira buzinada, você vai poder conferir no vídeo, o pé vai no fundo do acelerador do Renault. Imediatamente, confira isso. E o Fit, então, somente depois, vai largar e você vai ver o resultado. Depois desse teste, a gente vai passar para o teste andando, onde fala realmente totalmente acerca do torque dos dois carros, porque a inércia e o peso já passam a valer bastante menos nesse segundo tipo de teste. Vamos conferir. É incrível como um carro 1.5, apesar das diferenças aí de transmissão, obviamente quando se tira o pé da embreagem, o carro tem toda aquela disposição para sair, mas o Renault conta com bastante torque. E é incrível como mesmo depois de movimento, você vê que o Renault não consegue mais tirar a diferença que o Fit Estágio 3 da Revirap estabeleceu na largada. O próximo teste fala muito mais diretamente acerca da capacidade dos motores. Já não tem a ver com largada, com tração, com um câmbio que você pode aproveitar da embreagem. A gente vai vir em primeira marcha ali no Renault, isso pode ser feito através do câmbio dele, e vamos vir também de primeira marcha aqui no Fit, e aí vai ser puro motor. Ali um 2.0 com, como dissemos, 143 cavalos e 20.3 kg de torque, e esse Fit 1.5 no estágio 3. Acompanhe o teste.